chegou o momento de nós colocarmos as nossas vidas nas mãos de Deus. Deus quer te alcançar agora. Por isso, pare tudo o que você está fazendo, se for possível para você, e viva esse momento de oração conosco. Nós iremos adorar Jesus no Santíssimo Sacramento. Momento muito especial, e nós já acolhemos todas as intenções que nos são confiadas pelo nosso Instagram, também pelo chat do YouTube, e que nós possamos abrir o nosso coração a tudo aquilo que Deus deseja realizar em nossas vidas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E cantando, vamos acolher Jesus. Incomparável Deus, amigo meu, amado meu, quem poderá nos separar do teu amor? Morte ou dor, guerra ou solidão, nada é maior que a bondade do teu coração. O teu amor me conquistou, tua ternura me alcançou. Como não te adorar, me entregar, corresponder ao teu amor que feriu meu coração e me ergueu com seu perdão. Todo louvor a ti, aquele que é tudo em mim realizou. Quero amar-te mais, bem mais que a mim, naqueles que tu amas. Quero amar-te mais, bem mais que a mim, naqueles que tu amas. O teu amor me conquistou, tua ternura me alcançou. Como não te adorar, me entregar, corresponder ao teu amor que feriu meu coração e me ergueu com seu perdão. Todo louvor a ti, aquele que é tudo em mim realizou. Graças e louvores sejam dados a todo momento Ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento Ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento Ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Os irmãos, diante de nós está Jesus, vivo e ressuscitado, a quem nós devemos dar palavras de louvor agora, espontaneamente, louvá-lo e adorá-lo. Ele que é o Senhor das nossas vidas, Senhor da nossa história, Senhor de todas as nações e de todos os povos. Ele que, do que era dividido, fez um só povo, destruindo em sua própria carne o muro da separação e a inimizade. Ele é o nosso unificador. Ele também que nos unifica interiormente. Ele é Rei da unidade. Por isso nós queremos te louvar, Senhor, porque tu nos atraíste Teu amor em nós, na nossa história, de vários lugares nesse momento para te adorar.
E Tu és o nosso vínculo de unidade. Nos atrair a Ti, Senhor, a Tua vontade. Tu és, Senhor Santa. Jesus, o nosso Nós Deus. te amamos, nós te adoramos. Nós te louvamos e te adoramos. Nós nos prostramos na Tua presença. Quando Suas palavras forem Nós cessando, rendemos permita a que Ti, o próprio Deus de amor, Espírito, Deus de bondade, por meio das línguas, Deus de consolação, continue a adoração, o Deus louvor, fiel, Deus protetor, sustentando Deus amigo, a ação de graças Deus na que é presença sustento, Deus de que é Jesus paz. vivo, ressuscitado na Nós te Eucaristia. adoramos, Senhor. Que hora preciosa é esta, em que nós te adoramos e nos unimos a Ti, Senhor. O Senhor deseja unificar muitos corações nesta adoração. Corações divididos, principalmente, sobretudo divididos entre o pecado e a busca pela santidade, entre o mundo e a vida com Deus. Pessoas profundamente fragmentadas, que travam batalhas árduas para se decidirem pelo caminho da salvação. E o Senhor deseja tocar estas feridas, essas inconstâncias. O Senhor, através da sua luz salvadora, vai alcançando nesse momento. E se você se reconhece como sendo uma das pessoas hoje que tem necessidade de alcançar esta graça, de tomar posse dessa graça, se apresente a Deus, exponha a sua mão ao altar do Senhor, onde quer que você esteja. Diga: Senhor, dai-me esta graça. Repita comigo: Senhor, dai-me esta graça. Senhor, dai-me esta graça. Eu quero ser teu. Eu quero ser teu. Diga: eu quero ser tua. Eu quero ser tua, Senhor. O Senhor quer te dar essa graça. A graça de tomar posse da pertença a Ele. O Senhor deseja cessar as guerras interiores que nos chacoalham como ondas de um lado para outro. Pacifica-nos, Senhor Jesus. Que Tua presença gere em nós essa unidade que nós almejamos, desejamos. O Senhor ia me dando a imagem de um campo e de sementes que iam adentrando este campo, que iam se enraizando, dando vida, gerando vida. O Senhor me dá o entendimento de que esse campo representa o nosso país, que o Senhor com generosidade lança as sementes da fé em muitos corações. O Senhor me dá a ciência de que nesse momento muitos corações são como um terreno fértil que acolhe essas sementes de fé. E muitos agora vão sendo despertados neste amor a Deus. Sobretudo pessoas que diziam: quando eu fazia catequese ou quando eu fazia crisma, eu era tão mais fervoroso. Depois de um tempo eu adormeci na fé. O Senhor reaquece os nossos corações. O Senhor reaquece o coração do povo brasileiro.
para viver a fé, que é tão característica do nosso país, do nosso povo. E muitos agora são despertados para uma fé nova, para uma radicalidade nova, para uma escolha nova por Deus. Bendito seja, Senhor, pela tua obra. O que é que você precisa sacrificar para ter a Deus hoje? O que é que você precisa imolar para poder ter a Deus hoje? O Senhor vai, nesse momento, iluminando muitas consciências a respeito do que precisa ser deixado. São pecados, são pequenos vícios, são pequenas imperfeições. Alguns ele apresenta e revela inclusive coisas lícitas, mas que viraram alvo de idolatria e por isso estão te afastando de Deus. Peça ao Senhor para ir te revelando, te encorajando. Afasta, Senhor, inclusive as distrações nesse momento. As muitas distrações que lutam para desviar o nosso olhar do Senhor. Volta o nosso olhar para Ti, Jesus. Volta o nosso olhar para Ti. Volta o nosso coração para Ti. Não permita, Senhor, que nós andemos perdidos, distraídos, desperdiçando a graça que nos é concedida, que nos é confiada. Volta o nosso olhar para Ti e nos cura desta dispersão. Volta o nosso olhar para Ti, Jesus. Senhor, ainda Ele derrama uma graça sobre uma mulher que está participando deste momento de adoração. Senhor, derrama para Ti a graça de retornar à Tua família. Vai tirando essa idolatria ainda do seu coração. Coisas, situações que você sabe o que é. Diferenças com a tua família. E vai derramando esta graça da coragem, da humildade, para retornar a eles. O Senhor falava também de famílias divididas, onde a graça do perdão precisa entrar hoje. Pessoas que não se falam, pessoas que debocham no silêncio umas das outras. E tudo isso é como que fazendo ruir a unidade familiar. E você que nesse momento tem consciência deste mal, vai pedindo a Deus para renunciar toda causa de divisão, renunciar toda causa de discórdia, e pedindo a graça de se sacrificar para poder dar o perdão a quem precisa. Estimulação de si mesmo para poder dar o perdão, para poder conceder o perdão. Corações resistentes pelo orgulho. Une-nos, Senhor, a Ti para que possamos nos unir aos nossos irmãos. Une-nos a Ti.
Restaura em nós este vínculo, primeiro, para que nós possamos costurar novamente esses vínculos entre os nossos irmãos, a partir da unidade que temos em Ti. Resgata-nos, Senhor. Resgata-nos. Por isso a atrairei, a conduzirei ao deserto e lhe falarei ao coração. Então lhe darei as suas vinhas e o vale de Acor, como porta de esperança. Aí ela se tornará como no tempo de sua juventude, como nos dias em que subiu da terra do Egito. Naquele dia, diz o Senhor, tu me chamarás meu marido, e não mais meu Baal. Não lhe deixarei mais na boca os nomes de Baal, e ninguém pronunciará tais nomes. O Senhor nos dá essa palavra, confirmando esta graça de pertença. Enquanto muitos vão aderindo a esta pertença ao Senhor, um desejo novo por Ele, os ídolos vão caindo por terra. A idolatria vai caindo por terra e a fé vai sendo renovada neste Deus que nos chama à conversão, nos chama a Ele. Palavras para me expressar no brilho desta luz que vem do teu olhar. Encontro meu abrigo, meu lugar. Encontre teu abrigo em Jesus, o teu lugar aqui, aos pés do altar do Senhor. Nós está passando em nosso meio a nos abençoar, e tocas com ternura com a tua mão a cada que abre o coração. Abra seu coração e erga seus braços. Minhas mãos se elevam, minha voz te louva, e o meu ser se alegra quando estou em tua presença, Senhor. Minhas mãos se elevam, minhas mãos se elevam, minha voz te louva, e o meu ser se alegra quando estou em tua presença, Senhor, toca uma mulher que o Senhor te curou agora porque tu decidiste erguer teus braços. Você estava resistente em fazer esse esforço, de simplesmente erguer teus braços, mas essa mínima expressão de fé que tu fizeste agora foi a porta pela qual Deus entrou e tocou o teu coração. Por isso, se você ainda não se abriu ao louvor agora, nesse momento de adoração, dê palavras de louvor aonde quer que você esteja e deixe-se alcançar. Deixe-se vencer por Deus.
e que todas as resistências caiam por terra, todas as forças que se opõem a este momento de adoração, que se opõem ao espírito de piedade diante desse momento, que essas forças sejam nesse momento destronadas do altar onde nós mesmos as colocamos, e peçamos a graça da libertação. Nós vamos cantar este refrão mais uma vez, e eu te convido dessa vez, erga seus braços com fé e deixe que o louvor passe por você, o louvor dos anjos passe por você e alcance o Senhor, que é digno de todo louvor e de toda adoração. Minhas mãos se elevam, minhas mãos se elevam, minha voz te louva, e o meu ser se alegra quando estou em tua presença, Senhor. E à medida que nossas mãos se elevavam a Deus, o nosso coração também se elevava. E muitos corações que estavam presos às baixezas, aos sentimentos mais baixos, mais vis, iam sendo libertados, porque nosso coração se elevava às coisas do alto. Você se sentia incapaz de alargar o seu coração para as coisas de Deus? Vai nesse momento experimentando o desejo do céu, e você deve sim bendizer a Deus por esta graça, porque sem a graça de Deus nós não desejaríamos estar com Ele. Obrigada, Nós nem sequer estaríamos Obrigada, aqui, Senhor, nesse momento, nessa adoração, neste canal, neste link. Nós seríamos incapazes se Ele não nos tivesse atraído e não nos tivesse dado o gosto das coisas do céu, das coisas de Deus. E nós somos gratos, felizes, Senhor, por Te pertencer, por termos o nosso coração elevado ao valioso tesouro do Teu coração. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado, Senhor Jesus. Vai desterrando os sentimentos mais enterrados nesse momento, os sentimentos mais vis, e vai nos libertando, vai nos fazendo novamente nos erguer para Ti. Nós Te pedimos, Jesus, eleva-nos no nosso coração, eleva nossas mãos em louvor a Ti, eleva-nos a Ti, Senhor Jesus, reconquista-nos para Ti, Jesus. Nós Te pedimos, eleva-nos, Jesus, eleva-nos, Senhor. Para sermos santos como Tu és. Minhas mãos se elevam, Minhas mãos se elevam, minha voz te louva, e o meu ser se alegra quando estou em Tua presença, o Senhor toca a você também, que não estava louvando. Quando nós repetíamos o refrão, você só escutava em silêncio. Mas agora você fez uso da sua voz, você cantou inclusive com voz forte. E o Senhor também te libertava nesse momento. Te libertava de um espírito que te aprisionava pela garganta. Você se sentia incapaz de se expressar. Era como se você se sentisse profundamente intimidado, acuado. Como o mudo que Jesus curou
você agora se põe a falar, mas você não tinha problema de não conseguir falar propriamente dito. Era um problema de ordem, de cura muito interior, muito profunda. E o Senhor vai dando a graça a você nesse momento de se expressar na língua dos anjos. E se expressar e deixar fluir a graça através dos teus lábios. E nós queremos louvar e glorificar a Deus por mais essa libertação tão simples. Obrigada, Jesus. Tão simples, mas Obrigada que vai fazendo com que a alegria retorne ao nosso coração. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado, Senhor Jesus. Tende piedade de nós. Liberta-nos de todos os traumas, de todos os vícios, de todos os ressentimentos, Senhor Jesus. De toda e qualquer repreensão que nós tenhamos recebido de nosso pai, de nossa mãe, que não nos fizeram bem, de nossas autoridades, de nossos patrões e chefes. Senhor Jesus, liberta-nos de todo e qualquer espírito que queira nos jogar para baixo, que nos tenha provocado um sentimento de inferioridade, de baixa autoestima. Cura-nos, Senhor Jesus, e nos alcança nesse momento, para que nós possamos te louvar verdadeiramente. Muito obrigado, Jesus. Senhor, de nos fazer novas criaturas em Ti, em louvor a Ti. E nós queremos, Senhor, também acolher a Tua bênção sobre nós, a bênção das bênçãos, a bênção do Santíssimo Sacramento. A você que nos acompanha agora pela TV, pela rádio ou pela internet, eu te convido a ficar de joelhos como sinal de rendição filial ao Senhor, que deseja te abençoar. Cantemos o tão sublime sacramento e nos preparemos para receber a bênção do Senhor. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Venha a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador, ao Espírito exaltemos na Trindade eterno amor, ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Amém. Amém. E antes da bênção final, a bênção do Santíssimo Sacramento, eu quero mais uma vez, Senhor, te agradecer por todas as curas, graças, prodígios, sinais, milagres que tu tens realizado, tanto neste programa de hoje, como também em todos os programas, todos os dias que tu entras, Senhor, na tua presença santa, no Santíssimo Sacramento, tu curas muitos e muitos. Eu quero até animá-los
todos vocês, todos nós que somos agraciados por Deus através deste programa, testemunhar através das redes sociais, do Instagram. Coloque o seu testemunho, diga do que você foi curado. Isso edifica cada um de nós. Muito obrigado, Senhor, por todas as curas, milagres, sinais e prodígios que Tu vens realizando ao longo deste tempo, através deste programa. Do céu lhes destes o pão, que contém todo sabor. Oremos. Deus, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, dai-nos venerar com tão grande amor os mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos experimentar sempre em nós sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso bispo, sobre todos os bispos do Brasil e do mundo, sobre os nossos párocos, sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, as dioceses, arquidioceses espalhadas no Brasil, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram as nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhe, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Amém. Pai nosso,
que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Minhas mãos se elevam, minha voz te louva e o meu ser se alegra quando estou em tua presença, Senhor. Minhas mãos se elevam, minha voz te louva e o meu ser se alegra quando estou em tua presença, Senhor. E nos voltando para a Virgem Maria, nos consagremos a ela, consagremos todas as graças recebidas nesta adoração, consagremos a nossa vida, a nossa família, o nosso trabalho, tudo que temos e somos. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos. Ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendito seja Deus por esse momento de graça, esse momento de adoração ao Santíssimo Sacramento. E aqui a gente quer reforçar o convite que o Padre Almeida fez a cada um de nós. Se você recebeu do Senhor uma cura, uma graça, uma libertação, vai lá no nosso Instagram, @fazendo-barulho, e partilha conosco, porque tudo que nós fazemos aqui é nessa intenção, de levar até você uma experiência de Deus, uma experiência de transformação de vida, e nós ficamos muito felizes com o seu testemunho. Aproveita e coloca aí também no chat, porque quando a gente testemunha, a gente toma posse da graça recebida e ainda edifica a todos, né? Glória a Deus, é isso mesmo. Tome posse, você também. Quero agradecer as nossas convidadas, Thalita Paula e Daiane Silveira, que abrilhantaram testemunhando de norte a sul do Brasil. Obrigado. Isso mesmo, é a alegria toda minha. Então volte. Uma Daiane? alegria também, né? Eu acho Pena que- que não deu tempo de falar das quermesses de São Paulo. Olha, a gente precisa fazer outro Chique. programa desse para falar só das comidas dos Só lugares. O das que vocês comidas. acham? Ah, A gente eu faz a topo, tô dentro. comida, Importantíssimo. prova das comidas das regiões. Principalmente Vai a dar prova. Vai dar super, exatamente, vai dar super certo, viu? Tá aí então, já tá pré-agendado. Vamos ver como é que vai ser aí. Eu tenho certeza que você também que nos acompanhou deve ter ficado com muita coisa guardada aqui, querendo falar. Não, eu quero testemunhar isso, eu quero dizer que aqui é desse jeito, a gente reza assim, todo ano tem essa novena aqui. Eu sei que você tem muita coisa a testemunhar. Nós estamos nas nossas redes sociais aguardando seu testemunho, seu depoimento, a sua participação. A gente volta no próximo sábado a partir das 11 da noite, aqui na Rede Vida de Televisão, Rede Shalom de Rádio, também no nosso canal no YouTube. Deus te abençoe e tenha um bom domingo. Shalom, Valeu, gente. até mais. Shalom. Vamos sair pelas ruas, mostrar nossa cara. Vamos
ver